Oi, gente, olá, amigo telespectador, estamos chegando, estamos iniciando mais um programa Essência Cultural, em clima de festa junina, Santo Antônio, São João, São Pedro, também em clima de o maior evento esportivo de todo o mundo, do planeta Terra, é a Copa do Mundo de Futebol. E nós estamos aqui hoje iniciando mais um programa com toda a alegria do nosso poeta, a capacidade dos nossos compositores e a alegria e a qualidade de interpretação de nossos artistas. Estamos iniciando mais um programa e hoje nós estamos trazendo aí o Tchão Goiano e o Dourado para cantar bonito no programa Essência Cultural aqui no canal da gente. É para você. Já não se ouve um estouro de boiada e o berrante certamente emudeceu. Já não se ouve mais um grito de um carreiro. Infelizmente tudo desapareceu. Aquela estrada que passava boiada, abandonado o asfalto, cobriu o chão. Fico sentado na soleira do alpendre, boiada ali só na imaginação. Vai, saudade, vai acabando com este velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Estrada, cargas pesadas que trazia de um grotão. De longe eu vi o cantar bem duetado, bem apertado, chumaço nos cocão. O boi de guia, boi bordado e canário, e lá no meio ouro preto campeão. O boi de guia, pente fino enumerado, que atendia só no guiso do ferrão. Vai, saudade, vai acabando com este velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Passado, fico lembrando do bom tempo que se foi. Vejo meu carro lá embaixo na paineira, tá sem esteira, tão triste sem os bois. Não tem cocão, não tem chumaço, nem fueiro, não tem carreiro, cabeça está no chão. E nesta hora os olhos choram sem querer. Parece um sonho, vejo tudo no telão. Vai, saudade, vai acabando com este velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Falo sim, quando eu falei a capacidade, a qualidade, né? A simplicidade, acima de tudo, a simplicidade de uma dupla como é o Tchão Goiano. Eu falei Tchão Goiano e Dourado, pode ser trocado também, não pode?
Está aí, né? Então, Tião Goiano e Dourado, ou Dourado e Tião Goiano, a simplicidade, com essa musicalidade, a simplicidade com que exerce a voz, os instrumentos, isso aí marca muito para nós do Essência Cultural, para nós da nossa cultura musical, particularmente para mim. Eu sinto isso fantástico. Vamos cantar mais? Vamos cantar mais, mas eu quero aproveitar o gancho aqui do Tião Goiano e o Dourado para mandar um abraço para a Laurina, a bisneta da senhora Iraci. Beijão no coração, senhora Iraci. Pessoa linda, maravilhosa. Olha, um abraço também para a Bárbara e o Cleomar, a Iracilda, a Cecília, o Marco Túlio, o Rafael, o Tubertino Sena Pereira, o Marcos Coelho, o Newton da Casa da Picanha, o Zé Firmino, grande nome do nosso esporte também, pessoa que trabalhou pelo esporte araguarino por tantos anos, tá? Zé Firmino e o neto Igor Matheus, a senhora Maria Helena, o senhor José César, senhora Alice Tomás Siqueira, a senhora Denise Romero e a filha Regina, pessoa linda, maravilhosa, tá? A Regina Romero e a mamãe, tá? A senhora Dadi e a filha Isa Leles, ainda a senhora Antônia do Coral. Olha, nosso carinho todo especial, um beijão no coração de cada um de vocês. Tião Goiano e Dourado cantando no programa Essência Cultural aqui do canal da gente. É vocês, vamos lá? Vamos lá, de Abel e Caim, Encantos da Natureza. Desde que a cada instante suas belas melodias pelos campos e florestas, chapados de serrania, não prenda os passarinhos, porque uma ave presa é um cantor acorrentado que nos entende. Criado a orquestra da natureza, só os animais compreendem o vento beijando as flores. A estrela conhece o brilho do arco-íris das cores. Por que tirar do seu mundo uma ave indefesa, se ela com sua arte cantando fazia parte da orquestra da natureza? Da natureza.
Falo sim, falo que Tião Goiano e Dourado. A gente fica encantado com essa simplicidade, porque a música sertaneja. Deixa eu passar do lado de cá, eu vou ficar te vendo aí. Eu passar do lado de cá, eu quero ficar entre os dois. É, só assim, às vezes, eu adquiria um pouquinho mais de humildade. Né? Eu procuro sempre. Eu sou igual aquele cara lá, o jogador de futebol maior do planeta Terra, o Pelé. Ele disse um dia assim, ó, eu procuro errar menos. Eu queria ser mais humilde, mas eu queria ser como o Tião Goiano, queria ser como Dourado, com essa simplicidade, essa humildade, mas também com muita musicalidade, qualidade cantando. E essa simplicidade me deixa emocionado. E o Brasil está precisando é disso, é de simplicidade, honestidade, seriedade, tudo com essa... Fala que é dade, não é, ô Tião Goiano? Tá pior que é, né? Pior que nós estamos precisando é de alegria, é música. E cantando a gente leva essa alegria para as pessoas, né? Com muita simplicidade, mas com muita qualidade também. Com isso, vamos cantar mais, mas eu quero mandar um abraço para o meu amigo Mauro de Oliveira, o homem da internet, na explosão da internet. Mauro de Oliveira... Quero balançar, né? Todo mundo canta a música do Mauro Imóveis hoje no Brasil inteiro, né? Mauro de Oliveira, como queira. A Jaires, a companheira, né? Cezinha, a Sandra, o senhor Saulo, o papai do Cezinha e toda aquela gente, tá? E mais uma vez quero mandar para todos vocês que estão ligados aí no sofá, tá bom? E tá ligado com a gente, porque eu também tô ligado em vocês. Mas vou trazer Tião Goiano e o Dourado para cantar mais uma moda dessas bonitas. O que vem agora, Tião Goiano? Vai, nós vamos cantar aqui de Liu e Léo. Rainha do Paraná. Rainha do Paraná, para você. Chego mais. Era toda enfeitada de flor. A rosa me faz lembrar do Porto Paranaguá, aquele ninho de amor. Na igreja do Rocio, onde os humeiros pediu sua graça e alcançou. Não há nada mais divino que o rocinho cristalino da noite que serenou. Certa noite apareceu. Ali ergueram o santuário, onde a Virgem do Rosário aos aflitos lhe atendeu. Com o orvalho que caiu, Santa Virgem do Rocio esse nome recebeu. Porto Paranaguá, ao deixar aí o navio, vão à igreja do Rocio sua bênção implorar, pedindo felicidade que acalma a tempestade e desabra sobre o mar. Paz e proteção, pra que nunca falte o pão na mesa de um pobre lá. Música.
seu milagre profundo que auxílio deste mundo nós não cansa de mostrar. E a lembrança prometida ao romeiro vão levar. É, Senhora Imaculada, que um dia foi proclamada Rainha do Paraná. Fala, Jorge. Falo sim, falo que chão goiano e dourado, convidados dessa vez, fico feliz por ter aceitado o convite, tá? E quero dizer para vocês que a casa está aberta pela bela interpretação, pela simplicidade, por essa humildade, isso que representa o nosso caboclo, o nosso cantador, que quando a gente na abertura do programa fala que é uma oportunidade para os nossos artistas, os nossos talentos, né? Então é para pessoas também como o Tião Goiano e o Dourado, que canta com a alma, canta com sentimento, né? E busca nas suas raízes a verdadeira música, porque cantam realmente bem e foram felizes na escolha do repertório para trazer para nós hoje aqui no Essência Cultural. Fica o convite para que vocês voltem quando quiser, quando puder, vem para cá, fique com a gente. Aqui a casa é nossa, aqui o programa é Essência Cultural, aqui é o canal da gente. E vem quando puder e quando quiser. E agradecer essa oportunidade e pedindo desculpa também do algum erro que a gente der, que a gente fica meio nervoso e tal. Então fica aqui o boa noite do Tião Goiano. E boa noite do Dourado. Tá aí.